Esse é? Esse é mais verdinho, né? É, verdinho, porque trabalha com mimadura, ninguém vende mais não. Esse aqui é jurim, né? É, tem tamanho. Tu tem mais jurim? Não. Tem não, mas tudo desse tipo assim. Eu trabalhava aqui com mil maduro, sabe? Mas não tá saindo bem não. O pessoal é tudo de aparelho, aí só quer o menino, mas é mais verde. Porque o mais maduro é mais duro. Mais maduro é duro, né? É, estraga, né? É, estraga. É. Vai comer, Kalina? Vou comer. Vai, vou, né? Vou matar a tua vontade? Vou. E tu, Ricardo, vai comer também? Vou, esse aqui já. Já tá separado o seu? Eu gosto dele, ele mais duro, mais maduro. Esse aqui tá mais duro. Vou quer esperar por esse, tá saindo. Esse tá mais maduro, tá, depois eu quero ele. Como é seu nome? Meu nome é João. Seu João, o senhor nasceu aqui nesse lugar? Nasci aqui nessa aldeia, foi. Aqui como é que chama esse lugar? Aqui chama Aldeia Brejinho, município de Marcação. Município de Marcação. Próximo à nossa praia, Bahia da Traição. Bahia da Traição. É. E o senhor sempre trabalhou assim na roça ou não? Toda a vida. Toda a vida? Nasci, estou até hoje na roça. É? É. E aí o senhor está vendendo milho, ele, milho é seu mesmo? É não, é de compra. É de compra, é. E o que, que o senhor planta hoje? Rapaz, hoje a gente planta inhame, como diz, e feijão. Milho, mas só na época de ano em ano, né? Milho da tradição, né? Milho da tradição. É, que é de ano em ano. Tá certo. Aqui eu tô vendendo milho hoje porque é de irrigação, comprado fora. Comprado fora. É, roça de fazer farinha. Essas coisas que a gente trabalha com isso. Aham. E aí, o fim de semana só que o senhor vende, não? Ou vende todo dia aqui? Vende todo dia. Todo dia? É. E tem freguês pra todo dia? Tem. Diminui no meio da semana, mas tem. Diminui pouco, né? É. Ô, seu João, mas então se o senhor trabalha aqui, que hora que o senhor planta? Não, não é a hora assim, nós planta assim, lá pra chegar na época de São João, né, nós planta dia 19 de São José, né, que é pra comer pro São João. Ah, tá certo. É. Que legal. Então agora é que é época que não? E aqui tem uma crença que no dia de São José, que é dia 19, se não chover, o inverno não será bom. O inverno não será bom. Será se bom, chover é? No dia de São José, isso, que será aí bom, vai ser, né? Bom, tem essa crença. Bom, vamos se apresentar então. Você é o Ricardo do canal Oxente Paraíba. Paraíba, que me trouxe aqui nesse lugar. Pra conhecer. Servindo de guia, acompanhado da Kaline, que é a esposa. Isso. Oi, gente. E a Kaline ficou com desejo de comer o milho assado. Assado, né? Você não tá grávida não, né, Kaline? Não. Não, é vontade mesmo. É só vontade. É só vontade. Porque geralmente aqui, o milho a gente só come lá na nossa região do Agreste, em junho, né, no período de inverno, de chuvas. É, aqui, é quando se plantou no São José e tá dando para São porque João. Porque é seco, mas aqui nessa região, como chove bastante... Não, mas ele falou então, que comprou, né, irrigado. É daqui, é irrigado esse aqui? É irrigado, mas veio de onde, senhor, esse, sabe, senhor João? Sei, eu compro, sei, né? É. Veio de um lugarzinho aqui chamado Salema. Salema. Entre a cidade de Mamanguape e entre a cidade de Rio Tinto. Fica... Naquele período, entre uma cidade e outra, Salema. Mas é pequeno produtor? É, pequeno produtor. Pequeno produtor. E o senhor compra no mercado ali em Não, Marcação? Eu compro no roçado dele, no lá em Salema. Ah, o senhor vai no roçado dele. Compro diretamente do produtor. E o senhor tem um transporte para ir lá tem, comprar? Tem um carrinho, tem. Que carrinho é o seu? O meu é Unis, como diz. Ah, né? Mas Unis é muito bom, eu sei. Para estrada de terra, para estrada de chão é bom, né? É. Não é realmente do meu recurso, mas é do meu filho, que ele é bem empregado, né? Uhum. Aí por isso nós temos esse carrinho, porque daqui mesmo, fazer que nem a linguagem brasileira, só dá pra estar modelo da fuba. É porque a gente já compra, eu compro de 40 reais no roçado. 40 aí, reais o saco, a né? mão, uma tá de mão, a gente chama mão de milho, E quanto é uma mão? É 52 espigas. 52? É, se nós vendesse todinha a 2, dá 104, mas ninguém vende, é um jogo, né? É um jogo. É 2 real, 3 por 5, faz 2 por 3, é aquela coisa. E quando, às vezes aparece algum que não tem dinheiro, só acaba dando também. Aí no final do mês tem o dinheirinho da fuba, né? Da fuba. Eu sofro de pressão alta também, sou hipertenso, trabalho numa quintura dessa. É. Mas é o jeito, eu sou hipertenso. E é bem docinho, viu? É docinho. Gostei. Quebrado hoje, né? Eu só não vou comer porque eu acabei de tomar café. E foi. Mas, ô seu João, as coisas aqui hoje,
Tá muito diferente de quando você era novo. Aliás, quantos anos você tem? Eu tenho 47. Tá novo ainda. É, demonstrei mais porque... Demonstrei mais porque sofreu na vida aí, né? Sim, respondendo a sua pergunta, é, realmente mudou muito, né? Porque nos nossos tempos, dos nossos pais, não era que nem hoje. Só que hoje, mesmo nós tendo essas ajudas todo dia do governo, mas por umas partes ainda se torna difícil. Porque sim, hoje eu fico olhando, no tempo do meu pai não tinha salário de maternidade, olha, não tinha estado de Bolsa Família, e tem várias ajudas, mas aí nós ainda sofre. Acho ainda que aí é a inflação, sei lá, acho que a gente recebe uma ajuda, mas ao mesmo tempo a carestia é imensa. O senhor recebe Bolsa Família? Eu recebo, não, mas recebe. Só é eu e um menino. É quanto que dá? Rapaz, quando... Pode falar, não sei. Não, eu falo. Quando eu tava independente dessas... Dessa pandemia, eu só recebia 132. Aí aumentou a companhia. Aí aumentou para 600, aumentou para 400, aí agora aumentou para 250 e agora eu recebi 150. Aí a gente fica até chateado. É... Você nunca sabe quanto vai ser. É, meu filho. Se eu chegar lá e é, aí eu recebia 130. É. Aí passou para 600. Aí depois 600 para 400. Aí para 250 e eu fui assim meio quase que eu caí lá. Eu tinha 150 e sempre tem uns quebrados, né? Então, oxi, isso faz diferença então no seu orçamento? É, faz, porque, sei lá, não é, tô atrapalhado. O senhor falou que é o senhor e o menino? É, eu e o menino. E a esposa, cadê? Não, a esposa assim, ela não é no meu cadrasto não, porque ela... Ah, mas o senhor vive com ela? Menina, é, vivo com ela. Ah, tá. É, eu me envolvi com a menina da cidade de Mamanguape, aí realmente ela não é, tá entendendo? No meu cadrasto não. Ah, entendi. Aí ela recebe o dela e eu recebo o recebe o seu, né? Aí por isso que eu digo, respondendo que se você perguntou, né? Será melhor. Mudou muita coisa, pelo tempo do meu pai, era 10, 12 filhos, não tinha ajuda de nada, né? Mas os filhos ajudavam o pai, não era? E hoje tem essas ajudas todinhas, mas a inflação, a carestia é imensa. Vocês compravam alguma coisa antigamente ou produzia quase tudo aqui? Como era? A gente produzia quase tudo, né? O que que não produzia aqui? O que não produzia, vamos dizer, é a carne, assim, vamos dizer. A carne, né? Mas sobre feijão, inhame, macaxeira, sempre a gente... Tinha? É, tinha. Vocês passaram fome alguma vez, não? Rapaz, a gente passamos, né? Ninguém vai mentir, né? Passamos. Mas assim, porque o ano foi muito seco e não deu... É, sempre tem essa dificuldade, né? Na vida da gente humilde. E a minha família era grande, vamos dizer, na linguagem de nós. Grande. É, muita gente. A casa como era, seu João, quando não, você era era criança? Era de palha. De palha? É. Mas a parede era de palha também? De palha, tudo de palha na época. Ah, tanto faz o teto como a parede? Dormi muito em cama, feita de vara, coberta com palha de coco. Sim. As minhas origens, eu não me envergonho nunca de falar. Claro, é, o senhor faz muito bem. Eu podia hoje ser um empresário, eu tinha o maior prazer de falar a minha vida, o que foi. Legal, você quer atender o menino aí? Não, você é meu filho. Ah, seu filho, é ele que é o menino. É Oi. Meu filho, mas nem se chamava doce meu não, esse é de menor. Esse é de menor. É. Tá certo. Então, o senhor tava falando da casa, de certo era chão batido, poxa, não é? A gente comia assim, né? Comia no chão, era assim de barro. Era desse jeito. Era. E o senhor tinha calçado, não? Não, não tinha nada. E a quentura pra andar no sol, assim? É, meu filho andava assim mesmo. Tinha chapéu, vocês usavam chapéu? Às vezes a gente usava, às vezes não. A roupa, como era? A roupa, às vezes era doada, né? O povo... Doada? É, o povo de fora assim. Até hoje a gente ainda recebe alguma ajuda. Mas a mãe não fazia roupa de saco? É, às vezes fazia, né? Mas fazia. Eu perdi minha mãe muito cedo, eu tinha 7 anos. Mas o senhor era dos mais novos, dos irmãos? É, era quase dos mais novos. Quase dos mais novos. Aí eu mesmo tenho vergonha de dizer não, eu fui comido de bicho, comido de pior, e aqui nas aldeias dava muito bicho. Bicho de antigamente, pé. É. Eu sei, eu virasse assim, empresário amanhã depois, eu tinha o maior prazer de falar toda a minha verdade. É, mas o senhor, de uma certa forma, é empresário aqui, né? O senhor tá comprando milho dos outros e vendendo, né? É, duas mãozinhas, né? Empresário pequeno, é, né? É, duas mãozinhas por dia. Mas eu dou graças a Deus, né? Ô, seu João, que dia é seu aniversário? É dia 8 de maio. Nunca fiz, não sei nem o que é isso. Nunca fiz, mano. Nunca fez não, festa, nunca bolo? Fiz, não, meu filho, nunca fiz, não. Nem hoje? Eu não gosto nem de falar. Até hoje também eu nunca...
É, com a condição também ainda é pouca. 8 de maio é o dia do aniversário do meu pai, que já se foi, tá no céu. Foi. Deus o tenha. Nunca fiz, eu faço meio que nem Samuca Duarte, é um locutor que a gente tem. No dia do aniversário, se eu puder ficar reservado, eu fico. Mas porque o senhor sente uma tristeza? É porque eu nunca tive um aniversário, não. Né? Puxa vida. É. Se hoje fosse 8 de maio, eu ia comprar um bolo pro senhor, viu? Obrigado. O senhor fica o dia inteiro aqui? É, o dia inteiro. Seu João. O senhor ficou emocionado, não ficou? Seu João, essa cinza que fica aqui embaixo, o senhor usa na lavoura sua? Isso é bom pra botar no pé do coqueiro, é uma tradição de nós. E aqui dá coco bem? Ah, cuidado. Aqui não tem não, porque... Mas lá na rua, lá onde a gente mora, aí, pá, daí a gente já vê. Ah, já, ali já tem, verdade. Já tem uns coqueiros lá, né? Aí e a cinza a gente coloca no pé deles, que é muito bom. Diz que é bom, mas só vê, né, que é bom. É, sabe? Que ela é que nem um sal, tá entendendo? É, um adubo, né? Se a pessoa botar ela na boca, a gente sente que nem um sal. Falar nisso... E a cinza é um remédio também, né? Yeah. O senhor lembra de ter tomado esses remédios? Aquele picumã que fica do fogão de lenha, aquele preto, úmido? Não tem lembrança. Quando ficava doente, o que a mãe fazia de chá? O senhor lembra alguma coisa ou não? Rapaz, aqui chá pra nós, tá? De capim santa, erva cideira, né? Uhum. É esse remédio. Pra gripe é uma tá da raiz da angélica, a gente arranca. Ah, vocês arrancam mesmo? E rapa, e bota água e toma. Uhum. Pra gripe aqui, a gente fazia isso. Hoje em dia que tudo é o médico, né? Hoje em dia tudo é o médico, tudo é farmácia, né? É. O senhor é índio, né? Da Potiguara? Eu sou. Meu pai é sertanejo e me conheceu minha mãe morena, mas nós só puxou pro velho. Mas eu sou cadrastado como indígena. Só puxou pro velho, pai, que é mais branco. É, sertanejo, né? Certo. Mas minha mãe morena. Morena, bem índia. É, índia. Aí nós somos cadrastados, reconhecidos, né? Como indígena, somos cadrastados como indígena. E o senhor tem a posse da terra que o senhor mora? Tem. Mas o pai e a mãe já tinha, não? Tinha. Aí passou pro senhor mas... ou foi morar pro outro? Não, a gente continua na mesma onde eles moravam, né? É. Eu ia perguntar de saúde, benzedor, benzedeira. O senhor lembra? Lembra, até hoje ainda tem. Ainda tem aqui? Tem velhos, antigos e reza. Aqui, né? Nessa região? Aqui tem. Olha lá, Ricardo. Já pra você ir sim, atrás. Vou sim. Olha lá. Depois vou você vai parar no barraquinho do seu João de novo. Isso, e perguntar pra volta, ele onde que tem. Procurar onde tem. Com certeza. E o filho dele, Chico, falou que terça-feira a gente perdeu. Ah. Teve um encontro, não foi de danças. De Toré, de Coco de Roda, que é aqui, né? Voltando, vocês quiserem lá na hora com o tempo, nós vamos lá mostrar, mas lá é muito lindo. É, mas agora não tá tendo as danças. Ah, não. Pode aparecer no vídeo? Quer aparecer? Como é seu nome? É Isaac. Ô Isaac, conta aí o que nós perdemos. Perdeu lá, né? Teve um encontro lá de dança, Toré, essas coisas, sabe? Terça-feira. Mas é promovido pela prefeitura ou é o povo que se organiza? Pelo povo. É pelo povo? É pelo cacique, esse povo. Mas você quer uma vez por mês? Como que é? É ele que tem os dias, assim, sabe? Tem os dias. É, pra organizar lá isso. Ah, ele, quando tá no dia, ele chama o povo. Aí reúne todo mundo lá e vai pra lá. E você dança, não? Às vezes sim. Isso aí é pintura indígena, mostra o braço aí. Ah, é? Isso aqui? Mas o que é genipapo, não? É, ele conhece. Genipapo, Eu conheço tudo, seu João. Mas vocês quiserem ir lá, só dar uma filmada lá também. Agora, você tem agora? Tempo. Mas agora tá funcionando o que lá? Não, só pra filmar, só pra vocês verem mesmo. Mas tem uma moradia? Tem não. Não? Tem só a oca, essas coisas assim. É só onde a gente faz concentração e dança. Mas então, se o cacique tivesse lá, eu acho que... Vamos lá, se ele tiver. Será que ele tá lá? Tá não, mas indo com um de nós, não tem problema. Lá ele vai mostrar o canto, onde a gente se concentra. E vão lá pra segunda. Ah, gente, então o senhor também dança? Pra dançar. Não, o senhor também dança. Eu não sou indígena, né? Ah. Mas o Coco de Roda também dança aqui? Ele também. Vai, se vocês quiserem ver a Ciranda conhecer, é Coco de Roda, é muito forte aqui, né? É. Vão lá ver, quando vocês virem essa espada aqui. Mas, ô Isaac, é aqui pertinho. Você não tem vídeo? Você não fez vídeo no seu celular? Não temos, não. Ninguém fez? Não.
Gente, se quiser conhecer, pode confiar, é logo aqui. Não, pertinho. Mas a gente vai ficar ali na Baía da Traição um pouco, tem uma mulher que faz tapioca. Uhum. Quem sabe na volta a gente passa aqui então, né, Ricardo? Isso. Não é melhor? Isso. Porque daí vocês indo lá e conhecendo, na próxima vez, né, se eu quiser ir lá. É, porque eu sou de São Paulo, mas ele é daqui. Então, seu João, vocês vão na internet, não? Esse negócio do celular, eu não entendo nada, né? Nem vocês acham? Ele entende. Um pouquinho. É. Mas depois eu vou passar o nome do canal. Ô, seu João, eu queria então que o senhor divulgasse, porque os vídeos que eu faço, depois as pessoas vêm visitar, amém, né? Que ajude, né, rapaz? Vai ajudar. Ele como é aqui de João Pessoa, né? É. Podia dar uma força no meu milhinho aí. Dar... Com certeza. Não, vamos dar sim. Mas então fale o lugar direitinho onde é para as pessoas saberem. Pronto. Diga. Olha, vocês que são da região, né, o de João Pessoa, sei lá de onde for, vindo à Baía da Traição, depois de marcação, né? Eu vendo milhozinho aqui na beira da pista. Eu ficarei muito grato quem passar e comprar para me ajudar. É isso. Legal. E a aldeia, como é o nome? Aldeia Brejinho. Aldeia Brejinho. É, depois de marcação. Legal. Então eu vou fazer o possível para a gente voltar. Na volta a gente vai lá ver o lugar onde que vocês dançam o toré e o coco, né? Com certeza. É isso aí? É. Pode vir. Seu João, o senhor é muito simpático, agradeço demais. Apesar que eu não tenho estudo nenhum, né, mas... Mas a simpatia vem do coração, não é da cabeça, seu João, não é isso aí? Tá bom. Obrigado, viu? Desculpa alguma, né? Mas eu sou um alfabeto, não tenho estudo não. De vez em quando tem, mas eu mesmo... E o senhor não tem vontade de aprender? Agora eu tenho uma honra muito grande, eu tenho. Qual é? É o meu nome. Eu tenho um nome a zelar, que eu piso e deixo raro. Sou um cara humilde, mas sou um cara... Eu tenho honra e tenho nome. É isso. Pra mim isso é tudo. Eu acho isso muito bonito, né? Eu não tenho estudo, mas não é todo caba de estudo e de capacidade que pisa onde eu piso, não. É. Isso pra mim é tudo. Seu João, fale seu nome completo. É João Cardoso de Lima, filho da aldeia Brejinho. Município de Marcação. O senhor João, eu estou muito agradecido e fico até emocionado do senhor falar essas coisas. Ah, pô, obrigado. Desculpa alguma palavra, que sou um alfabeto, né? Não tem nada que desculpar, não. A gente ficou muito... Eu agradeço a Kalina de ter querido parar aqui, Kalina. É. Foi muito bom. Seu João, então até a volta. Até a volta. Até a volta, então. Não, eu ando aí e ensino para meus filhos. Seja que nem seu pai, a honestidade. E falar a verdade. Então, agora eu também não gosto de muito arrudeio também, não. Eu admiro muito a simplicidade, a humildade. Para mim, eu acho que a humildade e a simplicidade é o degrau da sabedoria. É, porque você estava falando ali, você não viu falando para ele. Eu falei para ele aqui na entrevista que eu fui comido de bicho, fui comido de piolho. Oxe, eu queria virar um empresário amanhã, ganhar na Mega Sena. É do todo o meu prazer de ir para uma rede de televisão e falar as minhas origens. Jamais eu ia ter vergonha de esconder. Meu mãe beijou um peixe. Um meme, eu falei aqui um bocado de coisa. Qual peixe que o pessoal mais... Aqui é um tal de amoré, que é do mangue, é um peixe preto, pequenininho preto. Aí pega o caranguejo aqui também, né? Caraca, aqui tem de tudo no nosso mangue, é. Então depois a gente vai passar aqui para conhecer as... Pode vir que nós... Meu dia, a gente tem muitos aqui. Tem. Se você puder dar uma divulgação aí na força. 3 mil foi? Foi. Pode ficar com o troco. Pode? Pode sim. Pode, ele leve um outro milho. Não, quero não. Esse aqui, leve pelo menos mais um. Não, pode deixar. Pô, leve. Não, deixa que o senhor já vende pra... Eu comi só pra matar a saudade. Esse aí o senhor já vende pra outra pessoa. Leva, filha, isso. Não, eu sigo. Ô, seu João, eu queria que o senhor botasse as suas mãos abertas assim, pra gente ver a mão do trabalhador. Não. Essa é a agora mão... tá a mão do doutor, me sai da cara o que... Não, mas essa é a mão do trabalhador, né? É, meu filho. É isso aí. Pronto, obrigado. Nada. Quiser vir uma hora pra rentar, vocês vão o que é isso aqui? Vocês vão que pau é esse? Vocês vão isso aí pra quê? Mas eu quero. A gente anda aí à vontade, o meu dia. Quais árvores que tem mais aqui em abundância? Rapaz, aqui o que tem mais aqui com abundância é uma tal de oiticica. Oiticica? Né, aqui na mata, oiticica. E serve pra quê? Pra remédio. Remédio. Pra diabetes, colesterol, essas coisas. Mas o que? A folha e a casca? A casca. A casca. Temos pra abatenon.
Babatimão. É, babatenon aqui também temos. E essa é pra quê, babatimão? É, babatenon você bota no álcool pra não é de ferida, essas ferida, coisas. Ferida, né? É, tem um bocado de coisa. O seu João, tava reparando, eu andei ali atrás, isso aqui é pau a pique, foi o senhor que construiu? Não, foi eu que comprei, já. Ah, feito. Já comprou assim? Foi. E é bonito o teto, porque ele é feito com esse pau. É pau do mato, né? É do mato, é tudo do mato. Aqui é tipo oca indígena, né? Tipo é tradição indígena. E o bom mesmo aqui era pra não ter coberto de palha. Também. Mas talvez na beira da pista aí passe um amigo, né? E meta um fogo. E... Não, tem muitas dessas construções ainda? Ou é dessas aqui? Dessas... Não, tem pouca, né? Tem a nossa oca, é assim, é desse modelo, é. Só que não é de teia, né? Que a tradição mesmo é palha, né? Ô, seu João, e essa telha aí, como é que o senhor chama ela? Que nome você dá pra ele? Rapaz, a gente dá é telha mesmo. Telha, é telha. Porque se fosse a outra, era telha brasilite, né? Tá certo. Essa é telha mesmo. Porque lá em São Paulo, a turma fala que é telha nas coxas, porque ela tem a forma da coxa, e entendeu? É, foi. Ou se não, telha comum. E é, aqui a gente... É telha. É telha mesmo. Não, porque antes, Chico, aqui, antes de chegar essa questão da cerâmica, de papo da máquina, de fazer... Esse tipo de telha era feita na coxa mesmo, por isso que se chama. Pois é. Colocava, as mulheres colocavam na coxa e faziam. Até o tijolo era feito na nota do manual, assim. O senhor lembra tijolo desse manual. Tempo? Tijolo? Não lembro não. Não, mas foi contado pro senhor, né? Foi. Eu já trabalhei com ele já em construção, fazendo já construção já. Mas assim, tinha um cavalo moendo na pipa assim, não? É, pra imprensar o barro. Vai imprensar o barro, é. Eu falei moendo não, é amassar. É amassar. É. Tá certo. Aí era feito assim na mão. E aí, seu Ricardo, vamos? Na volta a gente passa aqui? Vamos sim, na volta a gente passa pra visitar. Passa, pode passar pra gente ir lá. Mais uma vez, então vou dar tchau pra vocês. Obrigado, seu João, obrigado Isaac. Obrigado, meu filho, de nada. Deus ajude que a gente volta aqui pra conversar mais um pouquinho. Amém, meu filho, amém. E ele aí, como é daqui mais de perto? Vai voltar, ele volta com certeza. Eu sou de Campina Grande. E é, né? Parece que não tem ninguém, hein? Seu João! Ô, seu João! Então, nós estamos voltando aqui na casa do seu João, mas parece que não tem ninguém. Tudo fechado, né? Ô, é aqui? Nós viemos! Pode entrar por aqui, não? Foi lá. Vamos lá. Foi, terminamos de chegar. Acabou de chegar? Foi. Podemos chegar, nós? Pode ficar à vontade. Pode ser por aqui? Pode, meu querido. Ajeita, rapaz. Ai, rapaz, foi lá. Ajeita. Oxi. Nós tava indo embora, falando, não, tem que passar lá pelo menos pra ver onde é a casa dele. Eita, rapaz. Nós fizemos muita coisa lá. E foi. Bora conhecer por aqui. É aqui que o senhor mora? É, mora aqui. Tá aqui. Isso aqui é o que, castanha? É castanha, é. É castanha. Passa cá pra... É pra depois... vender, né? Ou pra vender ou pra torrar. Pra torrar. Ô, Isaac. E aquela semente? Aquela semente que é ali é semente de melancia. Ah, semente daquela de melancia. Daquela de arroz. Daquela que vende lá. Sim, aquelas grandes. É. Ô, Isaac. Ah, o Isaac mora aqui do lado? É. Tu não quer ir lá não, na oca não? Mostrar lá eles? Que oca? Que oca é essa? Aqui nós tava falando lá. Ah, lá na cidade? É. Não, lá na mata. O mundo da gente... É laranja, né? Ah, na mata. É laranja mimo, é. A laranja mimo é a docinha, né? É. Olha aí, pé de pinha. É, pinha. É pra cá, vai lá longe. Que ali pra gente olhar por ali. Ali o senhor crava o quê? Uns peixinhos? Não, aqui é tanque pra colocar guaiamum que a gente vendia lá em cima. Ah, guaiamum. É. Guaiamum. Não pode não, né? Pode não. Mas aí coloca água, né, daí? É, coloca água. Uma parte lá é pra colocar água aqui. E aqui eles ficam à vontade. É. Mas parou. Vamos olhar as mangas rosas aqui pra vocês verem. É, eu moro aqui. Aí, pai, mas por aqui tem um areião medonho, senão eu ia por aqui. Será que dá pra passar, Isaac? Mas é longe? Pai, é nada, lá é a pista, a saída. Fechou. Vamos lá, vai dar
Isso aqui tudo é seu, seu João? É, tudo é meu. É o senhor que cuida? É. Olha aqui as mangas rosas que eu disse, que ele tava perguntando se era da pele bem fininha, olha. Nossa, como é bonita, né? É, tá vendo? Parece uma pele de moça assim, é. Não parece? Ó, lisinha. E aqui que é bonita ela. Aqui tem umas gaias bem carregadas. Ali é um campo de futebol. Sim. Olha pra aqui, essa, olha que coisa linda. Nossa, essa tá colorida. Tá vendo? Tá linda. Tá vendo? Tá linda aí. Ela tá madura, tá de tá, vez aí. Tá de, ainda vai ficar de vez, ainda pra... Ainda? Vai ficar de vez. Ela ali tá meio amarelando porque tá, ela tá doente, sabe? Você pode olhar desse lado, que ela tá doente. É por isso que ela tá daquela cor. Ô, seu João, isso aqui o senhor plantou alguma coisa? Não, isso aqui não é meu não, é do vizinho. Ah, do vizinho? O meu daí pra lá. Ah, tá, tem uma divisa ali, né? Daí pra lá, é. Tá bom. Esse é parece com um pé de café, mas... Não, esse é um pé de pitomba. Pitomba. Esse é a pitomba. É. Eu nunca vi pitomba, seu João. E jaqueira, já vi. Vamos já, ali no pé de jaqueira. Já vi. Não tô... pede só aí não. É desse tamanho a pitomba. É, não. Qual o teu pé só? O pé é grande, mas a fruta é pequena. Aqui pra fora, aqui o outro pé de pitomba. Esse é pitomba. Tá muito gostoso, ó. Ei, lugarzinho bom. É, daqui pra frente, no meio de aquele pezão grande que tá lá no campo, é o que aquele pé? Ali é pé de manga, é. Eita, que pezão grande. Então, aquele pé de jaca, você vê. Isso aqui é dendê, não? É, que é dendê, tá vendo? Poxa, nunca tinha visto. Pra fazer o óleo de dendê. E vocês fazem óleo de dendê? Faz. Esse povo mais antigo fazia, né? Vocês fazem menos. É, a gente faz menos. Mas, gente, nós terminou de vir de lá, rapaz. Isso aqui é siriguela, né? É. Vamos aqui mostrar. Aquele que coloca ali o caco. Aqui é abacate. Abacate. Dá bem abacate aqui? Dá. Dá. Foi boa a venda hoje? Mais ou menos. Mais ou menos. É, mais ou menos. Tinha pouca pessoa hoje mesmo. Foi. Lá. A gente viu que tinha pouco turista. Mas homem, que aí vocês gostaram mesmo de mim? Porque pra vir aqui... Ah, lógico. Oi. Ah, é jaca, jaca. É jaca dura ou jaca... É jaca dura. Jaca dura. Tivesse, é porque tá nova ainda. Não tem nenhuma madura. Não, meu filho. Tivesse, tava na mão de vocês. A gente já comia, né? Essa é jaca mola ou jaca dura? É dura. É dura. Só daqui mais um dia que tá... Eita, tá carregado. Ah, se tivesse uma madura. Mas vocês não moram aí, daqui mais um mês, né? Não, que mas eles vão voltar aqui. Dando pra passar. Aquele pouco amarelo, né? O que for fazer, de puxar pra criança. Remédio, é. Quando fica com os olhos... Com criança com tiriça, como diz a gente. Tiriça, né? É. Hepatite, né? Tipo. É, hepatite, é. E esse aqui é o pé de mangaba, né? É, mangaba. Mangaba. Pra ali que tem mais. A famosa mangaba. Eu pensava que a mangaba é, chupava na mão, deu uma dentada com todo gosto, aí saiu aquele leite. É amargando. Mas tem que estar madura, assim, como assim mesmo. Olha o outro pé. Ó, esse aqui tem menos, né? Que ainda tá botando. Ainda tá botando. É. Aí quem esses gosta. É pra quê? É pra ela sair o leite pra ela carregar melhor. Ah, é? É. E o senhor acha que funciona mesmo? Funciona. Na mangueira também faz isso? Não, não. Só na jaca. É só na jaca. É. Tá. E vamos aqui no pé de mangaba, Felipe? Mas aí tem aí também. Mas é. Tá madura? Tá não. Tá não. É só pra nós ver mesmo, né? É isso aqui, Chico, que a Alexandre parou. Ah, é, isso aí é o... Chama aqui a agave. Agave, é. Usar pra fazer ripa, né? É, pra fazer corda. Ela chama flecha do sisal, isso aí. E vai muito perto não, que tem espinho. Tem espinho? Tem, na ponta da... Ah, na pontinha. Vamos fazer aquelas casas de papi, que é a casa de taipa, usava essa ripa, não é? É, viu? Deixa eu ver se tem alguma chão aqui, não dá? Quando ela cai no chão é porque tá boa? Não, mas com os dias tá. Mais uns dias. É. Essa é outra manga, né? Essa é manga espada. Espada. Isso é capim ou cana? É cana. Mas isso é pra semente, sabe? Ah, é pra semente? É. Você vai... pé da abacada. Pois aqui cai quase tudo. Marimbondo, né? É. Olha isso aqui, ó. Essa aqui vem nada, tá boa, quer ver? Ô, seu João, aqui é a reserva indígena ainda? É, meu filho, aqui que é a reserva indígena. Olha,
Isso dá um suco, ó. Isso amanhã ela tá boa toda. Olha a coisa linda. Isso é mangaba? Essa aqui. É, amanhã. Como ela tá amanhã, amanhã tá boa. É, amanhã tá boa. Ela, se uma coisa, ela tem o leite ainda, né? Tem, tem. Agora amanhã pode comer. Eu não conheci o pé de mangaba. É, esse aqui, ó. Eu pensei que era que as folhas fossem maiores. Mas o pé de pitão. Olha, muito bem aí. Seu João, aquilo é mandioca ou é macaxeira? Mandioca. Mandioca. É. E essa aqui é o quê? Isso aqui é um tal de goiti. Ah, é, essa aí é que é o goiti? É o goiti. A fruta dele, mesmo comparando, é o tamanho de uma laranja. Ah, é? É. Eu já ouvi falar, tem um, lá onde eu moro, tem um sítio que é chamado goiti. Ah, pô, a gente come. Quer dizer, isso é por conta disso aqui. Quando cai é um cheiro. E é bom. É, é bom. Foi pronto, é da Oliveira ali pra trás. Da Oliveira pra cá Oliveira, é seu, é, né? Oliveira a gente conhece. Pra cá. É o Jamelão. Oliveira é Jamelão. Gol, marcaram gol lá. Isso aqui é um pé de arueira, ó. Ah, então, essa arueira aí, é, ela é remédio, né? É cicatrizante, né? Cicatrizante. Às vezes nós traz dentro aqui, aí raspa. Isso. Coloca dentro do copo pra gargalejar, lavar. Isso, a boca. Já me falaram isso mesmo, é. Tem gente que é alérgico isso aí, não tem? Tem. Passa debaixo, fica tudo coçando. Não tem? Tem. Ei, e aí, você foi na oca? Vai, Isaac, mas... O motorista que tem que falar se dá tempo da gente ir. Não, mas já vamos, saída, então? o menino de lá, eles vendem, ele vem de pé. Precisa vir trazer, vamos. Não. Lá é saída. A saída pista, ô, Isaac, seu pai tá arrumando trabalho pra você. Você vem de pés mesmo depois? Vem. Então, tá, então vamos. Vamos ver a oca. Bora lá. Aí, voltar pra pegar mapa. E aí, vou dar o que a vocês, hein? Dá o quê? Assim. O senhor já deu seu tempo, sua conversa, sua simpatia, já tá muito bom, não tem que dar nada. Tem pouco ver. Ué, o coco verde tá gelado, não? Tá não, tá nos pés aí. Tá, isso aqui é macaxeira. Essa é a macaxeira? É. Mas rapaz, a gente acabou de chegar, olha, digo, rapaz. Eu acho que eles vão passar a tarde e não vão vir, não. Não, mas a gente queria ver. Eu não perguntei pro senhor se eu morava naquela casa, o senhor falou, não, moro na rua. Uhum. Aí nós viemos perguntando. Meu Deus. Deixa eu pegar essa paisagem bonita aqui. Olha a vista lá pra... Ali é bonita essa vista. Aqui aí no meio tem um mangue, que uma hora que você quiser vir pra gente fazer alguma... Passa o rio Mamanguape, né, pra aí. É, exatamente, é. Tem um mangue aí embaixo. Daí dá pra ver o senhor pegando goiamum? Daqui do lado não, tem que ir pra lá, não, né? Não, mas o senhor pega goiamum? A gente amarra e enfia o braço ali dentro? Não, o de enfiar o braço é o caranguejo sal. É outro? É, outro tipo. O goiamum fica pra cima. O goiamum é na ratoeira, é. Qual ratoeira? É. O goiamum ele é menor, é? Não, porque o goiamum ele é da parte do arisco, né? E o caranguejo sal é da parte da lama, do mangue. Vocês vêm aí um dia, a gente fala tudo de lá. Se vocês quiserem gravar, filmar, a gente... Com certeza a gente vai. A gente faz esse trabalho até você dia. Faz, Ricardo? Eu faço. Senão eu vou ter que vir de São Paulo pra fazer. Eu vou deixar tu vir de São Paulo. Você vai deixar? Vou. Você é tão bonzinho. Rapaz. Você não quer não levar manga não? Já amadurece. Tu não quer não, moça, levar não? Hein? Aí eles voltam aqui na época. Ué, já que essa aqui, ó. É, essa é a espada, né? Oh, essa é a madura, a madura. Você pegou uma madura? Peguei. Isso é madura assim, é, verde? É, porque ela tá... Uns dois dias ela tá boa. Ah, dois dias. É. Ela tá de vez, então. Mas pra quem gosta, eu comia isso até verde quando eu era criança. Tem gente que gosta assim, né? Tem gente que come com sal, né? É, tem. Ah, ela tá molinha, ó. Tá bom já. Pode tá. Comer já. Tu come assim, com a casca e tudo? Não, com a casca não, com a casca só. Então, tem mas madura. Você não morde a casca e tira e depois. Ah, não, não. Não. Nem tanto. No caso do leite da. É, o leite. Se não tivesse leite, sim. Eu vou dar a paia de coco, foi a minha família. Meu filho! Verdade. Isso aqui a gente vende quase de graça. Olha, a gente vende. De graça, né? A gente vende 100 coco desse. Aí vem por 40 real, 50 real, 100 coco. Então dá 50 centavos cada um. Tá vendo? 40 centavos. Aí nas praias eles vendem por. 3. 3. Nós pagamos 6 ontem. 6 um coco. E depende do estado, 8 reais, 10 reais. São Paulo deve ser mais. Ô filho, vai ali pra pegar água pra ele.
Eu tô com a chave da casa que a minha esposa foi pra igreja em Mamanguape. Então nós não estamos atrapalhando o senhor chegar pra descansar aí? Não tá nunca não, menino. Tá nunca não. Qual é que é a chave, filho? Tá? Você não quer levar não as mãozinhas dessa não? Já amadurece, gente. Hein? Não quero não. Precisa não. Mas... Não precisa não. Apoio se qualquer dia vocês quiserem, quando vierem para a Bahia, quiserem me dar uma atenção, ou quiserem entrar aqui, vocês vêm. Com certeza. Se nós não estiver lá, mas já sabe onde eu me escondo, onde tá, né? Eu deveria ir na Naoca, mas vocês. Não. Porque o menino não entende. Ah, ele não sabe o que acontece lá, né? Não entende direito a sua. E esse ranchinho aqui, o que, que o senhor guarda? Eu guardo alguma coisa aí, veja. Ah, tem umas armadilhas, né? Eu guardo, é os covos? Eu guardo meus covos de pescar. Ah, é os covos, olha lá. E pra você chegar numa casa indígena, se não tiver um covo, um pulsar, a nossa tradição indígena é essa. É um pulsar. Um pulsar o quê? É um pulsar tá ali. O pulsar tá ali. O pulsar é de carregar os peixes depois? É de pegar o peixe. É de pegar também. É, tá. Esse aqui é o corvo. O corvo eu conheço. Gente, olha que lindo esse pau-pique. Vou pegar o pulsar, o menino foi arrumar. Eu tô apaixonado por esse pau-pique, assim, super à vontade, ó. Bem descontraído. Ó o fogão de lenha. Inhame. Foi colhido aqui mesmo, Isaac? Foi. Olha que lindozinho. Isaac, esse tá pra fazer muda, é? Esse é o pulsar. A cultura indígena é essas coisas. É, isso aqui é o pulsar, é a tradição indígena, isso aqui. Mas quando os... Eu conheço como jereré. É, jereré. Mas eu aqui também? O jereré já é o diferente disso aqui, É redondo, né, o jereré? É. Ô, seu João, mas quando os indígenas não tinham esse plástico, nylon, como será que eles faziam? Rapaz, a gente aí pescava com anzol, como diz, né? Tá, mas será que esse instrumento aí não tinha, eles não usavam isso aí, o jereré? Não, de primeira era mais difícil. Era até de flecha, tipo flecha, o índio pegava o peixe. Ah, tá. É, flecheava, cadê a água? Aí. Pois é, você tá chegar em qualquer casa aí na área indígena, se não tiver essas coisas, não bate com as origens indígenas, né? Qual o período que você planta esses inhames? É, depende, se chover em janeiro, a gente planta em janeiro. Ah. Aí é na época que chover, daqui pra frente é a época que chover. 8 meses pra colher, né? É, 6 meses é, a gente dá uma capação, né? A primeira colheita do inhame é com 6 meses. E cuide com 8, 9 meses é pra arrancar ele de vez. É, aí arranca ele todo, é. Aí eu vou querer um golinho d'água também. Pode dar aí. Quer, filha? Quero. Então beba ela, depois aqui eu quero também. Aqui é de fazer sabão? É, de fazer sabão. É a esposa que faz, né? É, a gente faz pra economizar. Economizar, né? É, olha lá o sabão que a gente já fez. Ah, aqui é o sabão feito. É, tá vendo? Que legal. Já evita de... Agora essa fumaça tá enchendo o saco. Não, mas é fogão de lenha assim mesmo. Oi, quem fez esse fogão? Foi o senhor? Foi eu. Tá. Esse tem tanto, esse aqui, né? É. E tem esse outro aqui. É, o de lenha e o de carvão. Esse aqui, o que que faz nesse aqui, seu João? Esse aqui, a gente cozinha tudo também nesse aí. Mas por que que usa um e não usa o outro? Por quê? É porque o carvão tá mascado, né? E a lenha é mais fácil, né? Ah, aquele lá que é o de carvão? É o de carvão, ah, porque não tem pra onde sair a fumaça. É. Ah. E lá é de carvão. Tem o de gás também lá, que é pra poupar, né? Nossa, que chique. Tem 3 tipos de fogão aqui, hein? É, às vezes não é nem chique, é uma... É precisão, né? É um torno de economizar, né? Tá uma certo. Maneira de economizar, né? Tá certo. É. O de gás é pra um negócio mais rápido, fazer um carro, uma emergência, né? Sim, é um cafezinho de manhã, né? Claro. Obrigado, Isaac. O senhor tinha acabado de almoçar, né? Não, ninguém almoçou ainda não. É que o prato tá ali, eu tô achando. Não, mas isso aí foi da família que saíram. Que saíram lá. Foi. Ainda vai almoçar. Vamos lá, Isaac, então? Bora lá. Vocês vão por aí, a estrada não, aquele carro não passou. Perto aí. Que água boa, seu João. E é, né? Nossa, que água boa. A gente sente que ela é leve. Sim, mas mamão, a gente não almoçou mamão. Aqui é perto de mamãozeiro também.
Esse aí é aquele mamão pequenininho. É. Não, o Havaí não, é não, é desse outro maior. É maior? É, o Havaí é que é o... E aquele lá é cajamanga? É, ó, é caja. E aquela árvore lá? Ou aquela com as folhinhas assim? Rapaz, aquilo ali é um tadu, desses pau que planta na cidade, no meio da rua, esqueço o nome desse bicho. É. Que planta no meio da cidade? É, no meio da cidade. Não é flamboyant? Eu não sei se não, é... Não, é aquele com as folhas verdes com um negocinho amarelo. Ah, sim, não sei. Ah, aquilo lá eu chamo de dracena. Ah, dracena, é? É. É, qualquer pedacinho pega, né? Bora então? Vamos lá. Gente, foi um prazer, viu? Uma seu feliz João, viagem pra vai vocês. Lá, dá tchau pra ele que vai filmar vocês. Uma feliz viagem pra vocês. Seu João, obrigado. Tá em ordem, meu. Pra mim foi um prazer, viu? Igualmente, eu abri sua casa. Tá bom, tchau. Meu filho. Tchau, tchau. Seu João, foi um prazer. Tá bom, meu fazer. Querido. Meu menino vai com você é. Lá, mostrar lá. E aqui é a cana, né? É, a cana que... é caiana. Ah, é a caiana? É. Oi, meu querido, que a gente se veja mais vezes. Sim, se Deus quiser. É. Nossa, mas ele fica parado assim? Ele tá preso ou não? Tá. Mas ele fica todo olhando na rua, é? Esse é um pachorro, né? Hã? Não, esse aí é Siberiano. Husky Siberiano, né? É. Eita! Bicho é bonito, viu? Ele fica todo olhando na rua. Quando ele chega, ele tá assim. Mas é bravo? Cachorro não. É, ele é bravo? É. Se soltar, ele é bravo, né? Ô Isaac, conta um pouquinho pra nós. Nós chegamos ali naquela oca. Essa oca vocês fazem algum ritual? Nós damos essa toré, essas coisas assim, sabe? Mas qual é o dia da semana ou do mês? Assim, é o cacique que aí vem pra uma reunião, um negócio. Quando tem algum evento, aí é que nós vem pra cá nessa toré. Quando é aqui, é lá na escola também. Que lá é tipo também uma oca, o formato da escola. Aí também lá dança também. Quando não é lá, nós vem pra aqui. Na escola da aldeia? É. Lá também tem. Escuta então, mas ali você falou que faz alguma coisa e depois vem pra cá fazer outra. É. O que é? Continuação do outro? É, continuação, é. Mas e conta assim como é que vocês ficam com trajes indígenas? Nós bota cocá, pega maracá, cordão, colar essas coisas, se pinta também, bota a saia, aí começa a dançar. A saia é do que? Daquela. Como é que chama? De Imbiriba. Imbira, Imbira. E essa pintura que está no seu braço é da terça-feira passada? É, pintura indígena também. Então, como é que é a dança que vocês fazem lá de diferente daqui? O que, que é? Ah, pai, porque lá ele dá uma continuação, aí pra cá ele vem, aí os povos mais antigos que vem pra cá, né? Aí chega aqui, ele reza o Pai Nosso em tupi, aí pega, depois que ele reza... Aí eles começam a bater, né, começam a dançar e eles cantando, nós dançando. Então lá é uma espécie de aquecimento, né? É. Aí aqui, todo mundo se ajoelha, aí reza o Pai Nosso aqui, em tupi. Ao redor da árvore? É. Mas só os povos mais antigos que ficam aí, nós ficamos aqui assim em volta. Ah. Aí ele reza o Pai Nosso aí. Então só aí, o pessoal mais antigo que pode Aí ele reza aí o Pai Nosso aí. Todo mundo se levanta, bate o maracá e começa a dançar e eles cantando. E batendo no zabumba, essas coisas. E tocando tem... piano. Como piano? É. Que piano? Um piano, que coisa assim. Ah, tá. Você chama de piano. É. E tem fogo? Não, tem. Não tem nenhum fogo? Não, tem. Nenhuma vela? Não, ele tem um cachimbo que ele fuma. Um cachimbo. Mas então é no escuro ou numa lua cheia? Não, tem. Tanto faz. Tem
Nada disso não. É o pajé que fuma cachimbo. Você fuma cachimbo? Eu sei. Ele ou os que tá com ele, sabe? Ah, o que toca aqui. Mas então é no escuro, mas vocês não enxergam nada, então. Não, nós vemos de dia, sim. Ah, é de dia isso? É de dia isso. Ah, eu pensei que era noite. É, não, é de dia. Ah. Começa uma hora, termina que hora mais ou menos? Umas 4h30 por aí, mas a hora dessa assim, né, já tá se encerrando já. Aí vem, começa mais cedo, aí vem mais tarde, e assim vai. E assim, por exemplo, vem uma pessoa de fora, igual eu, quiser filmar? Vem, pode vir, vem, aí vem gente de fora assim, filma, pode filmar, tem isso não aqui não. Pode filmar tranquilo aqui. Quando tiver, eu vou mandar mensagem pra você pra um dia antes, pra vocês saberem, pra vocês quiserem vir e filmar aqui, pronto. E pra você, o que que significa isso? Você vem porque você quer, porque o seu pai pede? É, porque eu gosto mesmo, a tradição de nós, né? Aí nós tem que seguir, né? É bom dançar aqui. E você tá na escola? Tô. Quantos anos você tem? Tenho 15. Você tem um sonho de ser alguma coisa na sua vida quando você for, quer se formar, quer fazer algum trabalho? Tenho sonho de ser jogador mesmo. Jogador do quê? De Free Fire mesmo, essas coisas. O que, que é Free Fire? Sabe não que é Free Fire, não? É game? É game. É. Você quer um famoso e que ganha dinheiro, né? É, isso aí. Porque foi o único jogo que eu me encaixei foi de todos. Free Fire. Jogar bola eu não gosto, esses outros jogos eu não gosto. Eu não conheci esse Free Fire, não. Pra mim é novo. É. E você é bom? Sou. Aí eu faço vídeo, mas não posto não, só pra eu ver depois mesmo. Tem que pagar pra participar do jogo não, do Free Fire? Não, não precisa não. É só você ter o acesso da internet. É. E pronto. Agora é profissão, né? De jogo. É. Nem sabia, profissão. É. Estou desatualizado, preciso me informar. Isso é a febre dos adolescentes, dos jovens. Que é que nem eu. Vejo no vídeo aí dos caras. Tem muitos caras aí hoje que ele fala no vídeo que não tinha nada, era humilde. Aí depois que começou a jogar Free Fire, essas coisas, fazer vídeo, hoje tá aí estourado aí no mundo todo. É. Então é isso. Tá bom, obrigado então, Isaac. Valeu por ter trazido aqui, foi muito legal. Seu pai tinha razão. Ô Isaac, você não consegue cantar um toré, um versinho de toré pra nós, não, né? Eu tô achando que você é meio tímido. Eu sou. É mesmo, né? Acertei, né? Uhum. Mas sabe, Isaac, cantar? Quer cantar? Saber, acho que ele sabe, né? Gostei, como aí cantar assim. Cantar no. É bom mesmo vocês virem, pô. O cara mesmo cantando, o pai já cantando. É um negócio mais bonito. Mas é o que? É... Mais rima? É com rima? É, essas coisas. É em português? É, português. E de tupi, tu sabe alguma coisa? Tupi, eu não entendo nada não. Nada não. E tupi, eles fazem o pai nosso, no caso. Só o pai nosso, é? É, pai nosso. Eles só falam em tupi, mas aqui não, mesmo eles só rezam. Pai nosso e tupi. Tu não sabe a reza, não? Não. É pai nosso. O pai nosso em tupi. É. Não sabe não falar não. Não, em tupi não. O professor tava ensinando, mas conforme essa pandemia, eu já tava já pegando as mães já. Chico, é como é interessante aqui, né, pra a floresta, né? Esse aqui, acho que eles juntaram, esse aqui tiraram do caminho e jogaram aí, né? Por isso que tá esse monte, isso né? Isso vai decompor isso pra o bom que floresta, ela estruma, né? Ela mesmo. Estruma ela mesmo, né? É. Aqui, ó, você vê aqui, ó, tá cheio. Você ajuda o pai lá na plantação? Ajudo ele em tudo aí. Tá filho outro, né? Não, tem não. Mais. Mas o que trabalha com ele mesmo é só eu.